Fala pessoal, beleza? Eu sou o Douglas trazendo mais um vídeo aqui pra vocês, tá? Me desculpem qualquer coisa pela minha voz, tá? Ela tá melhorando, tá 100%, mas tá melhorando. Enfim, eu vim trazer pra vocês alguns problemas que vieram com essa nova atualização, beleza? Eu vou tentar trazer tudo pra vocês. Peço desculpas caso o vídeo fique um pouquinho longo, não deve ficar muito não. Mas enfim, vou trazer tudo. Alguns problemas que aconteceram comigo, alguns problemas que aconteceram já com alguns inscritos aqui do canal e com outras pessoas também ao redor do mundo, beleza? Então vamos lá. Um dos problemas que está acontecendo, gente, é que tem pessoas que não estão conseguindo equipar os emotes. Sabe os emotes que você ganha? Ou o spray que seja também? Tem um spray também. As pessoas não estão conseguindo equipar. Com spray é raro de acontecer, mas acontece. Mas principalmente acontece com os emotes, tá? Isso tá acontecendo muito comigo, ó. Tela preta, pra mim é preta, ou branca ao iniciar o jogo. Não sei se pra vocês isso acontece, mas comigo isso tá acontecendo direto, tá? Tá dando toda vez quase que eu abro o jogo, tá dando uma tela preta. Muito louco esse bug. Sinceramente, tá? Tem até, isso já aconteceu até com um inscrito do canal, que eu vou falar pra vocês agora, que teve um inscrito que tava me falando que ele tá jogando com o celular dele na qualidade mínima, pra poder dar ganho de FPS e tal, enfim, ele tava jogando na qualidade mínima, e ele não tá conseguindo ver as skins, as armas que ele vê nos seus companheiros. Tanto Battle Royale quanto multiplayer não tá com a skin das armas que ele já tem. Um exemplo, vamos supor que ele tem a AK-117, aquela lá de bolinhas, precisando de bolinhas, bolhas, acho que é bolhas, uma coisa assim, eu esqueci o nome da skin agora, perdão. Aí vamos supor, se ele tem essa skin, ele fala que todo mundo que tem essa arma, com essa arma que esteja nas costas, ou nas costas principalmente, é a mesma skin que a dele. E às vezes é um amigo que ele tá jogando e não tem. Acontece isso com algum de vocês? Se acontece com qualquer um desses, esse problema que eu acabei de falar, ou qualquer um que eu vou falar ainda, deixa nos comentários, beleza? Olha, um que eles estão em processo já de solução, tá? Sobre recompensa no modo zombies, tá? No modo zombies ou zumbis, tem pessoas que não estão ganhando recompensa nenhuma ao final da partida. Tá? Isso aconteceu comigo uma vez apenas, uma vez, as outras vezes aconteceu tranquilamente, tá? Marcas vermelhas nos inimigos estão desaparecendo em alguns personagens, tá? Porque quando você mira no inimigo fica vermelho, mas às vezes, dependendo do personagem, essa marcação some, aí você pode às vezes confundir, ah, é um aliado e tal, não sei o que, bum, o cara vai lá e te mata. Não aconteceu comigo, mas dá uma raiva, hein? Só de pensar aqui já dá uma certa indignação. Bem, a sensibilidade do botão de atirar não tá funcionando bem, tá? Eles estão tentando solucionar isso o mais rápido possível, tá? E o toque em 3D nos iOS está com falha, tá? Está com falha também, mas eles estão correndo principalmente para solucionar. Essa questão que eu falei do iOS, do sensibilidade, do botão de atirar que não tá funcionando, da marcação vermelha e da recompensa. Tá? Esses são que eles estão muito foco. Olha, outros que estão sendo resolvidos, tá? Problemas com o minimapa, independente se é do Battle Royale multiplayer. Os zombies eu não cheguei a ver pessoas relatando sobre ele, mas o minimapa do jogo não tá com alguns problemas, tá? Problemas visuais com helicópteros de ataque. Tá bom? Que é o streak. Tem gente que quando joga o modo zombies e começa a se mover muito, o FPS tá caindo muito, mas tipo, muito. O FPS cai, né? Porque dependendo da pessoa, depende do celular, da internet e tal, o FPS ele dá uma oscilada quando você vai se mexendo. Mas tem algumas pessoas que tá caindo, tipo, bruscamente. Se o cara joga, sei lá, 60 FPS, um exemplo, cai tipo pra 10. 5, e tá prejudicando muito algumas pessoas, tá? Alguns problemas que eles estão pesquisando, problemas em algumas funcionalidades do clã, tá?
problemas, né, na lista de amigos, tá bom? Problemas com os controles do PS4, isso daí o pessoal já tava sabendo, né, desde daquela beta da Garena, tá? E persiste ainda, né? E problemas ao equipar emotes, isso aí eu já tinha falado para vocês, né, lá no início. Enfim, vamos lá. E em alguns casos spray, mas spray, como eu disse, é raro. Beleza? Olha, alguns problemas que foram relatados, tá bom? Outros problemas que foram relatados é problema nas recompensas de vários eventos, aqueles eventos que tem, né, que são de dias ou horas que seja, que eles colocam, né? Tem algumas pessoas que estão enfrentando com isso, comigo ainda não aconteceu, tá? Tem um aqui, gente, que tá aqui, ó, problemas com sensibilidades gerais. Isso aconteceu comigo, tá? Por quê? Eu atualizei o jogo. Assim que eu fui tentar jogar a primeira partida de modo zombies, por sinal que foi assim que eu atualizei, eu fui testar o modo zombies. Foi até um vídeo que eu trouxe para vocês. A minha sensibilidade estava totalmente destruída. Mas eu falei, ah, minha sensibilidade tá esquisita, tá? É modo zombies, não configurei. Ok. Aí o que que eu fui fazer? Fui depois, né? Depois que eu terminei de gravar, fui jogar o multiplayer. E no multiplayer, a minha sensibilidade parecia que eu tinha acabado de instalar o jogo. Eu perdi todas as minhas configurações de sensibilidade. Battle Royale, a mesma coisa. Eu perdi minha sensibilidade nesses dois modos, multiplayer e Battle Royale. Tá? Com vocês aconteceu também? Deixa nos comentários. Bem. Problemas, também tem problemas, tá, com alguns controles de Xbox. As pessoas antes estavam falando, ah, os problemas só tinham achado com o de PS4. Algumas pessoas estão relatando problemas no controle também da Microsoft. Beleza? Alguns mapas e no multiplayer, alguns mapas do modo multiplayer estão com bugs visuais. Tem uns estão com uns bugs grotescos, tá? Bem, pessoal, então é isso. Foram esses os problemas que eu trouxe, vim trazer para vocês nesse vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Mais uma vez eu peço desculpas, tá, pela minha voz. Ela tá bem melhor se for analisar o vídeo do passe de batalha, por exemplo, que vai estar aparecendo no card aí em cima para você poder dar uma analisada, dar uma visualizada e ver se vale a pena comprar ou não, tá? Eu tô querendo comprar o passe, mas falta-me algo chamado dinheiro. Enfim. Aí eu tô. A minha voz ainda tá um pouco ruim, mas ela já tá melhorando, ainda bem. E é isso aí, pessoal. Se vocês querem que eu traga algum tipo de conteúdo, seja sobre Call of Duty ou sobre qualquer outro jogo, independente se é de mobile, se é de PC, se é de console, alguma notícia, por favor, deixa aí nos comentários. Se vocês querem que eu traga lives também jogando Call of Duty ou jogando outro jogo, se sim, qual, se for dentro do próprio Call of Duty, você quer que eu jogue que? Battle Royale, Zombies, Multiplayer? Ou jogue tudo numa live? E aí, pessoal, vamos aí, me ajuda para eu poder trazer cada vez mais conteúdos que vocês queiram assistir, beleza? Não se esqueçam, pessoal, de compartilhar esse vídeo com os seus amigos, tá bom? Os seus grupos de WhatsApp, fala pro Facebook, fala para todo mundo. Não se esqueça de se inscrever nas redes sociais do canal, tá bom? Que é no Instagram, no Facebook. E é isso aí. Além do canal no YouTube. Bem, pessoal, então verifica se o sininho tá ativado para você poder receber as notificações. Bota aquele sininho que é para ativar todas as notificações, tá? Porque aí você vai ter também, além das notificações dos vídeos, também as das lives. Beleza, pessoal? Então é isso aí que eu queria trazer para vocês. Tudo de melhor sempre. Muito, mas muito obrigado por tudo. Beleza? Então, valeu, falou e até mais. Fui!